Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aka, galera, bem-vindos a Iron Law aqui no canal do Aka, mais que um prazer ter vocês comigo. E galera, vamos continuar nossa campanha aqui com os nossos maravilhosos anões, que na verdade são humanos. Vamos continuar nossa jogatina, galera, deixa eu até despausar aqui já, deixa as coisas acontecerem aqui, vou colocar até um pouco mais rápido aqui as coisas. E nós já estamos com o nosso pomar, nós já estamos com o nosso plantinho aqui, se não me engano de wheat mesmo. Isso aqui é um plantio de cotton, mas eu tava olhando, galera, eu não acho que eu tenha semente de cotton, tá? O que que isso significa? Significa que eu preciso achar em algum lugar aqui cotton, tá? Bom, acho que isso aqui é cotton. Aqui, pronto. Aqui, ó. Ok. E o que eu preciso fazer? Eu preciso coletar isso aqui para que eu pegue as sementes e consiga plantar, replantar isso em algum outro lugar. Então é isso que nós vamos fazer agora, galera. Vamos fazer farm, forage plants. Eu quero... plants mesmo, ok. Vamos fazer isso aqui, tá? Nessa região. Eu meio que sobrepus ali com algumas outras coisas, mas estou ok. Perfeito, okay. Tem alguns morangos aqui a mais que eu peguei, mas não tem problema nenhum. O importante é que nós façamos isso aqui para que eu consiga ter algum algodão aqui, né, galera? Caramba, galera, um segundinho. Ok, galera, agora sim. A música tava um pouco alta e tava me incomodando. Perfeito, galera. Então, isso aqui tá acontecendo no nosso plantio, nossa fazenda. Esse lugar aqui... Oh, caramba, não consigo clicar. Esse lugar aqui seria o nosso pasto. Só que outra coisa que eu tava reparando também, e que eu descobri recentemente, tá, galera? É que o ideal é que você comece num lugar que tenha vacas. Opa! Isso aqui é como se fosse uma vaca, certo? Certo? Nós temos uma vaca! Yeah, baby! O que que eu preciso fazer, então, pra que eu consiga trazer... Oh, tinha um algodão aqui mais próximo. É, mandei mal, mas whatever. que eu preciso fazer, então, pra manter, pra conseguir aquela vaca no nosso pasture? Porque no início, galera, você não tem vacas disponíveis. É basicamente o que eu quero dizer. Vamos olhar aqui embaixo, que se eu tenho alguma tarefa atribuída, alguma coisa assim. Apple wood. Inclusive, cadê meus anões? What the fuck? O que vocês estão fazendo? Cadê? What? Settlement? Cadê você? Go to, sei lá. Cadê? Follow. Vocês estão realmente à toa, pera aí. Tá todo mundo à toa? Idle, idle, idle. Esses dois aqui estão fazendo harvest plant, mas todo o resto tá idle. Uau, não, pera aí. Vamos fazer alguma coisa aqui, tá doido? Aqui no Stone Mason, que agora já está construído, eu acho. Se eu conseguisse clicar nele. Perfeito, Stone Mason. Vamos em Camp Gear aqui. Eu gostaria que alguns Stone Blocks fossem feitos, tá? Sempre. Cadê? Stone Crate. Stone Crate seria interessante, vamos precisar de alguns. Mas crates eu prefiro de wood, eu acho. Do que gastar stone com isso. Ah, eu preciso exatamente de stone... Bom, eu quero fazer exatamente Stone Block. Aparentemente não é em você que eu faço Stone Block, né? Aparentemente não é em você, então... Ok. Então, se não é você, vai ser desse lado aqui, Stone Workbench. Vamos colocar aqui, Stone Block, perfeito. Eu quero fazer Stone Block de rocha, qualquer tipo de rocha. Vamos fazer o Craft, Automatic Craft, ok. Vamos fazer isso aqui vai estar ativo. Eu gostaria de fazer isso aqui infinito não, mas até uma certa quantidade. Eu gostaria de 100 Stone Blocks, alguma coisa assim. Ok, perfeito. Play the game. Let's play. Eu acho que isso já é o suficiente pra trazer mais alguém pra cá, certo? Eu tenho algum Stone Worker? Não tem Stone Worker. Ok. Pera, não. A gente tem que dar um jeito nisso. Esse cara aqui, ele não tem tarefa nenhuma, tá vendo? Ele vai ser nosso Stone Worker. Vamos aqui nas profissões. Vamos adicionar uma nova profissão. New. Essa profissão aqui vai ser o Stone Worker. Perfeito. E você vai basicamente fazer Stone Masonry. E o que mais? Tem mais alguma coisa aqui que valeria a pena? Mais nada, e Howling depois. É essas coisas que você vai fazer. Isso poderia ser Jim Cut, não. Stone Mason, galera. Ele vai ser um cara extremamente ocupado. Deixa só com isso mesmo. Eu acho que isso aqui tá ok. Perfeito. Então agora nós vamos aqui na população. E esse cara aqui, parabéns, Narintor. Você agora é o nosso Stone Worker. Perfeito. E se não me engano, aqui nas profissões que eu tinha colocado também. Na profissão de Carpentering, por exemplo, eu acabei esquecendo de ativar
Howling, tá? Isso aqui é extremamente importante, que tenha Howling também. Em particular, o Carpentering, ele pode ser Woodcutting, tá? Acho que não é tão ruim assim, tá? Então, deixa Woodcutting, só que acima de Howling aqui, por favor. Se tiver alguma coisa em Carpentering, ele vai fazer. Se não tiver fazendo nada, eu mandar ele cortar madeira, ele vai cortar madeira. Basicamente, é assim que funciona. Eu poderia cortar madeira primeiro pra depois fazer isso, porque provavelmente se eu tô cortando madeira é porque falta madeira, mas enfim. Eu acho que vocês entenderam. E acho que eu fiz a profissão de building também? Não, né? Foi só isso, né? Carpentering. Carpenter. Eu acho que eu escrevi isso errado, tá? Mas ok. Se eu escrevi errado, deixa aí nos comentários, galera, de verdade. Por enquanto tá ok. É exatamente isso que nós precisamos. Ok, perfeito. E uma das coisas que eu preciso fazer também, galera, vamos fazer um mine aqui. Tem mine floor. Tem mine floor. Vamos aumentar isso aqui, né? Vamos aumentar isso aqui lá pro fundo. Eu preciso de... Caramba, isso aqui tá uma bagunça só. Isso aqui tá uma bagunça só, galera. Build. Deixa eu fazer build wall. Eu vou reconstruir esses lugares aqui, porque eu realmente não me lembro exatamente o que eu queria fazer aqui. Então, eu simplesmente vou reconstruir. Eu espero que isso aqui não bugue, né? Que ele venha construir isso aqui primeiro, ao invés desse aqui. E uma das coisas que eu tô sentindo falta aqui também, talvez eu não tenha simplesmente achado como que se faz, como que eu cancelo a construção. Você viu que aquele cara tava lá dentro, né? Você viu, né? Era exatamente isso que eu tava com medo. Ok. Eu gostaria de algumas portas. Instruções, construir, ladder, workshop, stair, ramp. Não, não quero. Não é nada disso, na verdade. Não é wall também. Furniture. Wood torch, não, eu quero... Uou, aqui tá tudo, né, legal. Eu quero algumas portas. Portas de madeira? Portas de madeira, galera? Acho que portas de madeira, né. Poderia ser portas de... Quer saber? Eu quero portas de pedra. Stone door, muito mais legal. Stone door, perfeito, quero aqui. Aqui. Isso aqui vão ser os quartozinhos, tá, galera? Por isso que nós temos essas coisas aqui. Ok, perfeito. Eu ia fazer um quarto pra cá, mas vou fazer quatro quartos 4x4, porque senão fica muito pequeno, né? E vamos fazer furniture. Eu quero agora as camas tem que ser de madeira, né? Acho que as camas tem que ser de madeira. Vou fazer algumas camas aqui, eu acho que isso tá ok. Perfeito. Deixa essas coisas aí acontecendo. Acho que isso já é bastante coisa pra gente fazer. Isso é um builder, não tô fazendo nada. Um bodybuilder, outro bodybuilder ali. Está ok. Eu gostei dessas coisas aqui da forma que estão. Ah, coisa importante. Vamos aqui em build de novo. Furniture. Eu quero wood. Wood crate. Perfeito. Oh, perfeito, galera. Perfeito. Exatamente isso que eu preciso. Wood crate. Wood crate. Wood crate. Wood crate. Quero pelo menos dois wood crates. Eu não tenho certeza que se stone. Eu organizo com crates, mas eu vou colocar alguns aqui porque simplesmente pra mim faz sentido que tenha crates nesses lugares. E aqui também eu quero alguns crates. Além disso, eu vou querer barrels, se tiver como fazer barrels. Não tenho certeza. Strong wood crate. Como que é isso? Quero alguns strong wood crate, com certeza. Com certeza eu não vou ter madeira pra isso tudo, galera. Strong wood crate. 2, 3, 4. Ok. 1, 2. Maravilhoso, ok. Isso tudo no nosso stockpile. Outra coisa que eu vou querer. Cara, não tem? Sério que não tem? Me soa muito estranho você não ter barrels, tá? Como que eu vou estocar bebida, por exemplo? Eu sinceramente não sei. Mas ok, e outra coisa que eu vou precisar fazer urgentemente é a nossa cozinha, tá, galera? Então vamos começar a pensar nela aqui. A primeira coisa que eu quero saber é qual que é o tamanho da cozinha. Kitchen. Ela é 3x3, perfeito. E eu quero também um lugar que eu vou fazer bebidas. Será que é na kitchen? Eu acho que aparentemente é. Então, se ela é 3x3, eu vou precisar de duas, tá? O que nós vamos fazer aqui, eu vou ficar apertando essa pra sempre, né? Caramba, não é build. Eu quero mining wall, perfeito. Eu quero um lugar aqui 3. Na verdade tem que ser 4x4, não, tem que ser 5x5 para eu ter ela bem no meio. Perfeito, 5x5. E eu quero outra cozinha aqui 5x5. Vou ligar essas coisas aqui. E aqui eu vou ter um stockpile para as duas coisas. Um para cozinha
tá ok. E outro pra... um pra cozinha e outro pro negócio de bebida. Então tem um stockpile gigante aqui. E isso é maravilhoso. Let's go, baby. E uma entradinha aqui. Legal, perfeito. Oh, caramba, o que, que eu fiz? Okay. Deixa a galera trabalhar aí. Come on, guys. Trabalhem. Tem vários crates, várias coisas aí pra vocês fazerem. Beleza, beleza. Enquanto isso, aqui na sala de justiça, nós estamos plantando algodão. Olha que maravilha. Não, não quero. Oh, caramba. Sai, sai pra lá. Sai. Não, não, sem minerar. Quero clicar aqui só. Cotton farm. Perfeito. Normalmente nós temos uma sementinha ali, ó. Deixa eu ver como é que eu estou de algodão ali. Cadê o algodão que eu tava pegando? É esse aqui, né? Ok. Maravilha. O que, que é isso? Clay. Ok. Eu tenho uma... cara, eu quero saber como que se dá uma vaca. Será que tem... será que tá na profissão? Vamos olhar aqui. Settlement. Professions. Vamos ver aqui, galera. Tem ranching. Tem ranching. Ok. Eu preciso de alguém pra fazer ranching. Vamos dar uma olhada aqui na nossa população. Eu tenho dois farmers. Deixa eu dar uma olhada. O que, que os farmers fazem exatamente? Farming, cooking. Você é farmer ou você é cooker, né? Tem alguma coisa errada aqui. Mas ok. E ele constrói no final. Perfeito. Vamos olhar aqui na população de novo. Eu acho que eles são os que ficam mais ocupados no geral. Capital Letter Working. E o cooker? Vamos olhar o que, que o cooker faz. Olha o que, que o cooking faz, galera. Ele faz ranching. Tá, ok. Ele faz ranching. Ele, em teoria, faz o trabalho. Ok, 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 ok. Perfeito. Como que eu mando, então, que esse cara seja treinado, por exemplo, domado? Não quero atacar você, nem follow, nem go to. Não tenho a mínima ideia. Farm. Nada disso. Plant trees, field trees, cut levers, forage plants. Não, nada disso. Não, não é aqui. Designar, talvez? Dormitório, dump, guarda-área, bedroom. I don't know. E falando em bedroom, cadê minhas camas? A task tá ali pra fazer, pra ser feita. Aqui tá plank, perfeito. Esse outro lado aqui na sawmill tá fazendo plank também. Então esses dois lugares estão fazendo planks. E aqui no carpentering. No carpentering tá com os wood crates pelo primeiro e pra depois fazer as beds. Isso aqui não faz muito sentido, né? Eu não vou fazer a cama antes de fazer os bed frames. Isso aqui não faz sentido nenhum. Então eu tenho que subir isso aqui. Strongwood crate. Crate, etc. Tá, ok. Deixa as coisas acontecendo aí. Acho que eles estão fazendo de pouco em pouco. Eu acho que eu meio que fui overkill na coisa aqui, né? Tem muitos crates pra serem feitos. Eventualmente isso vai dar certo, eu acho. Eu espero. Pelo menos... nós estamos gastando nossa madeira, né? Acho que isso tá ok. Ah, perfeito, então... oh, tá doido? Por que você deixou isso aqui? Vamos construir aqui, galera, agora, tá? Um workshop. Eu quero exatamente a kitchen. E eu quero ter certeza que é na kitchen mesmo que nós vamos conseguir fazer o que eu propus fazer, né? Vamos fazer somente uma. E eu quero ver se eu consigo fazer bebidas nela também. Provavelmente é, tá? Porque eu não vi nada ali de bebidas. Provavelmente é, mas eu quero ter certeza. E outra coisa que eu quero fazer também é designar isso aqui como um stockpile, tá? E esse stockpile aqui, aqui, ó. Esse stockpile aqui, ele vai ser um stockpile para bebidas, comidas, coisas desse tipo. Vamos configurar isso aqui. Non, eu vou colocar prioridade maior. Raw, organic, apple, strawberries, wheat grain. Plantas, sementes, talvez, acho que sementes não, e animal, cow milk, meat, perfeito, crafted, food, ok, tudo aqui, drinks, todo tipo de drinks, ok, é isso, quero que essas coisas sejam colocadas aqui, e provavelmente eu quero alguns crates aqui também, build furniture, crates, cadê? Essa questão, né? Eu não tenho a mínima ideia quais tipos de crates que eu preciso aqui. Eu não consigo virar eles, então estou ok. Vou colocar pelo menos dois ali e isso está maravilhoso. E eu preciso construir essas coisas aqui.
Mas, né? É, acho que talvez, se você reparar bem, eu tenha exagerado na quantidade de coisas que eu mandei esses anões fazer, coitados. Mas ok, ok, eles aguentam, eles são fortes. Beleza, galera, o que, que eu quero fazer aqui também, galera? Uma coisa que é extremamente importante, vamos minerar e vamos em... cadê? Remove ramp, exatamente isso aqui que eu preciso. Eu quero remover toda a rampa criada nessa região. Por quê? Porque eu vou me isolar aqui, tá? Eu preciso me isolar. E para que eu consiga me isolar, eu preciso que aqui não tenha rampas. Isso que é importante, tá? Bem importante, inclusive. Inclusive, deixa eu subir aqui e eu vou fazer a mesma coisa por aqui. Eu acho que sim. Eu acho que sim, eu tenho que fazer a mesma coisa por aqui. Tá, vou fazer dois andares aqui sem rampas. Acho que isso tá ok. E depois eu vou fechar esses lugares aqui. Vai ser interessante. E uma das coisas que seria legal também, né, é se nós fizéssemos como se fosse uma taverna aqui fora. Eu nem sei se é possível. Deixa eu ver aqui no Designate. Tem alguma coisa que seria como se fosse uma taverna? Não, tem dormitório. Mas dormitório não é uma taverna. É, eu acho que não tem uma taverna exatamente. Mas seria muito legal se nós tivéssemos uma casinha aqui, alguma coisa assim, onde eu tivesse um estoque de comida e de bebida, e tivesse uma mesa ali, alguma coisa assim, que a galera poderia se sentar e comer e beber e tudo mais, como se fosse uma taverna mesmo. Eu acho que isso seria bem interessante de fazer, tá? Talvez nós façamos isso. Por enquanto, vamos dar uma segurada aqui então, porque a coisa tá demorada. Que isso? Strawberry seed, ok. Eu preciso guardar essa semente em algum lugar. Acho que isso aqui seria um bom lugar. Cara, esse stockpile aqui, ele tá com qual prioridade? Eu quero configurar esse stockpile. Limit rock, stockpile. Eu quero configurar isso aqui. Tá com prioridade 5, ok? Ah, toda... Uau, eu tenho muito morango, galera. Eu tenho muito morango. Isso aqui... Outra coisa que eu gostaria de fazer é configurar isso aqui com a prioridade maior. Tipo, eu quero que isso aqui seja feito agora. Aquilo ali é a prioridade máxima. Talvez eu tenha ido um pouco forte demais nos crates, galera, de verdade. Eu nem sei o que, que exatamente dá pra colocar aqui nos crates. Mas aparentemente tem apple wood aqui. Não, apple wood crate, ok? Que tem aqui dentro? Apple e granite rock. Tipo, cabe um monte de coisa. Ok. Ai, ai, muito bom. E aqui... Carpentry. Tô fazendo mais wood crates. Perfeito. E alguns strong wood crate. Perfeito. Eu sinceramente não sei qual que é a diferença. Aqui tá pra construir. Aqui tá um maple crate. Eu ainda não fiz nenhum strong, não. Maple wood crate. É, eu acho que eu ainda não fiz nenhum strong. Acho que não mesmo. Eu gostaria de saber qual que é a diferença deles, mas não tenho a mínima ideia. Vou dar um zoom out aqui, vamos olhar aqui em cima de novo. A galera minerou aqui, tá perfeito. Ah, uma das coisas que eu poderia fazer também... Na verdade, a gente já vai fazer isso, galera. Olha só. Eu vou continuar, tá? Minerando isso aqui pro fundo. Porque ali eu vou começar a fazer uma escada. Vocês vão entender daqui a pouco. Eu vou fazer uma escada pra baixo mesmo. Porque eu preciso encontrar metal, né? E eu tenho certeza que metal tá nas profundidades. Tá em uma maior profundidade aqui do jogo, né? Então isso é uma das coisas que nós vamos fazer. Uma das coisas que eu achei interessante aqui é que uma vez que nós colocamos alguns crates, algumas coisas aqui nos nossos stockpiles, o soil aqui, as rocks, essas coisas aqui começaram a sumir, né? A galera começou a pegar aqui e colocar no lugar correto e tudo mais, então isso aqui é interessante. E outra coisa que eu preciso fazer também é estender esses quartos aqui, nessa linha de quartos. Posso fazer quartos desse lado aqui também, provavelmente eu vá fazer. Eu prefiro que os anões fiquem na parte da frente mesmo. Não é anões, Waka, não é anões. Pra mim é. Vou fazer isso aqui 4x4. Acho que isso tá ok. Eu vou colocar duas portinhas aqui, por garantia. E daí eu vou fazer uma escada como se fosse uma escada onde você vai circulando, certo? Indo pro fundo. Acho que isso é interessante se fazer. Ok, ok. Eu ainda estou sem dormitório. Essas coisas aqui estão vermelhinho, não tenho a mínima ideia do porquê. Workshop. Não, eu quero entender porque isso aqui tá vermelho.
ele tá sem nada pra fazer. É isso, ele tá lotado. Sinceramente, não tenho tanta certeza do que tá rolando. Sawmill, vamos ver isso aqui, dando várias plants. E o Carpenter tá esperando pra fazer isso com algum outro crate. Quando eu vou em build aqui, vamos até olhar isso. Não mostra o que necessariamente é necessário. Necessariamente é necessário, é bonito. Não mostra o que é necessário para construir uma determinada coisa. Então vamos lá, galera. Olha só como que é a ideia aqui. Vou minerar uma Stardown, tá? Eu vou começar. Caramba, isso aqui é difícil de ver. Uau, é bem difícil de ver. Mas eu acho que é aqui mesmo. É, ok. Não, ela é aqui. Mas eu não quero começar com você aqui. Poderia começar com ela aqui, mas não vale a pena. Não acho que faça sentido. Caramba, minha visão 3D aqui não tá das melhores, galera. Então aqui, se eu vinha pra cá. Aqui tá ok. Essa música só tocava quando alguma coisa muito ruim tava acontecendo, galera. Confesso que eu fiquei tenso aqui por um segundo. Se eu descer aqui. Tá, eu vou precisar pensar nisso aqui direito. Pra fazer isso aqui acontecer da forma que eu tô querendo, galera. Eu quero meio que como se fosse uma escada oval, assim, tá? Você vai fazendo círculos e você consegue chegar no lugar. Mas eu preciso pensar direito, porque senão eu posso fazer caquinha aqui. Mas vai dar certo. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Muito mais que um prazer ter vocês comigo. E no próximo episódio eu vou fazer aquela escada ali. Eu espero que nós terminemos isso aqui. E eu provavelmente vou isolar essa área, fazer como se fosse uma entrada de forte aqui, alguma coisa assim. Acho que vai ficar bem da hora. Subir muralhas nessa região, acho que também vai ser bem da hora subir muralhas nessa região. Eu preciso remover essas coisas daqui, né, pra conseguir fazer isso, mas nós vamos conseguir fazer isso. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Se gostaram, deixa aquele like, deixa nos comentários aí dizendo o que vocês gostariam de ver mais ainda nesse jogo, tá? Nós nem invadimos algum lugar, nem fomos fazer visita em outros lugares. Eventualmente nós vamos fazer isso. Nós nem estamos pastoreando vacas e coisas desse tipo, que é uma das coisas que eu pretendo fazer. Eu vou tentar descobrir como que se faz isso exatamente lá no Discord do jogo. E é isso, galera. Meu nome é Waka, aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.